Agora chegou a hora de você pegar o papel, a caneta e anotar as dicas de moda com a expert Cláudia Manhães. Cláudia, com você! Olá, Hanna! Obrigada! Mais uma vez estamos aqui para falar de um tema que eu acho que poucas pessoas mostram. Vocês devem ver nos sites, por curiosidade e tal, mas eu gostaria de mostrar um pouco do que acontece dentro de um evento de moda importante, que foi o Senac Fashion Business, onde o tema era verdejante. Verdejante por quê? Porque é o verde, a floresta, são as flores, é tudo que cria. Isso pode ser tanto na moda como na arte, enfim, artes plásticas, gastronomia, por que não? Porque um prato tem que ser muito bem colorido e muito bem feito. Então, lá dentro, nós encontramos tudo isso. E mostraremos para vocês agora algumas imagens. Tem um stand que eu achei fantástico, que ele é todo feito de pet, garrafinhas pet, com flores, com folhas dentro, e ficou com um efeito lindo. Teve um outro que colocou um galho de árvore, e nesse galho colocou os cabides das peças, quer dizer, de mostruário, né? Tem um outro que colocou também, não só a árvore, mas colocou todo o stand plotado com plotters em cima do verde. Então todo mundo do evento acompanhou o sistema. É tanto que teve uma marca que me chamou um pouco também a atenção, que foi a Converse, que ela fez uma vitrine que vários ângulos que você olhava, você via uma menina olhando dentro da floresta, olhando para o alto, pensando na vida. Eu achei isso muito interessante, tanto a forma de apresentar o painel, como o tema, porque também estava engajada no tema. Outro estande que eu gostei muito foi um que mostrava de adolescentes, peças de adolescentes, com rosinha, enfim, e parecia o país, Alice no País das Maravilhas. Outro que eu achei muito bacana também foram aqueles que usaram a estampa de bicho, a estampa selvagem, para postar fotos imensas de mulheres maravilhosas usando roupas com bicho, como a Maramac fez também. E daí por diante, achei muito bacana, achei lindo essa atitude da Heloísa, essa ideia que eles tiveram do próprio evento, porque tudo se correspondeu. E vocês vão ver mais e mais imagens aí que vão passar e vocês vão se lembrar do verde e da floresta, ok? Obrigada, um beijão, tchau, até a próxima. Cláudia Manhães, muito obrigada pelas suas dicas preciosas aqui no Destaque Empresarial. E não se esqueçam de conferir o site, que é www.modaeconsultoria.com.br.